IFRS 16. O que é? É a nova norma contabilística que pode ser aplicável à sua empresa. Costuma fazer investimentos na sua empresa através de soluções de renting? Sim, recorro a operações de renting. Porquê? A IFRS 16 é a nova norma para contabilização de locações. Será aplicável a empresas que utilizem as IFRS ou que estejam cotadas na Bolsa de Valores. E do que se trata? Trata-se do modo como o renting é registado na sua contabilidade. E como funciona? Segundo as IFRS, as locações eram classificadas de duas formas diferentes. No caso das locações financeiras, um ativo e uma responsabilidade de locação eram refletidos no balanço. No caso das locações operacionais, apenas a despesa de locação era apresentada na demonstração de resultados. Por isso, as locações operacionais não estavam refletidas no balanço. A partir de janeiro de 2019, deixará de haver distinção entre locação financeira e operacional, do ponto de vista dos locatários. Todas as locações serão apresentadas no balanço refletindo o direito de uso do ativo e uma responsabilidade de locação. Portanto, todas as locações serão refletidas no balanço do locatário. Ok, então é por isso que os dados financeiros de várias empresas podem ser comparados com mais facilidade. Exato. Gera a empresa e a respectiva situação financeira da mesma forma. A nova norma aplica-se a todos os contratos de renting? Não, existem duas exceções. Se o valor do ativo locado individualmente for inferior a 5 mil dólares americanos ou se o período de renting não ultrapassar os 12 meses. Nesses casos, a locação não é abrangida pela nova norma. Informe-se da sua situação com o seu consultor fiscal ou com o seu auditor. Eu já me informei. Está bem, assim farei. Apesar da IFRS 16 alterar a forma como o renting é contabilizado, verá que o mesmo continua a ser rentável. Simples, rápido, pessoal. Grenk, o seu parceiro de renting tecnológico.